Fala galera, beleza? Dr. Gamer aqui. E hoje trago pra vocês em primeiríssima mão, pelo menos pra mim, né? Naruto Ultimate Ninja Storm 3. É um jogo que eu tava esperando muito. Fiz a pré-compra dele dia 12 do 3. Eles postaram pra mim, só que ele só veio chegar dia 20 do 3. Então por isso a demora de eu fazer vídeo desse jogo. Então vamos ver ali. Já vamos começar o um novo jogo. Ali ele só mostrou que eu já tinha um save do Naruto Shippuden Generations, então alguns personagens aí eu vim sem precisar desbloquear. Dar um novo jogo ali e vamos ver como é que é. これは英雄の物語。悪しき獣に襲われし、木の葉を救った英雄の。 まさに命を懸けて戦った。 気高く燃える意志を抱いたものの。俺に気づいたか。 飛ばすところも慎重に選ばなきゃ。 お前の相手は俺だ。そして終わった。飛んだか。早いな。 知ることのない真実の物語。序章、九尾襲来。
Bom, pessoal, como vocês devem ter percebido, o jogo tá totalmente em PTBR, tá? Pelo menos a legenda. Tem uns ataques. Uns ataques, viu, ali. Tem uns erros de português. Mas isso aí a gente releva, porque dá pra entender a história, tá? Apesar dos erros de português não serem muito legais, mas tudo bem. A gente vai escolher se a gente quer ser herói ou lenda. Geralmente, herói é um caminho mais fácil, seja o Easy Mode. Então vamos direto na lenda, né? Que é o caminho mais longo, no caso. Ali. Só Minato, rapaz. Mais rápido que o Flash. A nossa primeira luta é o Minato contra o Masked Man, o homem mascarado. O que tá com o poder de controlar a Cube. Então vem. Começou apanhando, beleza. Não, os movimentos não estão nada diferente do Generation, que é bom porque time que não tá ganhando não se mexe, então o jogo tá bem show mesmo. Tem algumas adições legais. Tipo, agora você pode segurar a bolinha, que é o botão de ataque, e jogar com suporte. Eu não sei se aqui no modo história vai ter isso. E também você pode entrar no Awakening a qualquer momento, tipo Naruto Cube Mode, no caso. Se você escolher Naruto, lógico. Vou dar um pouquinho desse Masked Man. Eu tô apanhando. Deixa meu chato ali. Apanha de novo. Oh, meu Deus. Lá. Quase ultimate ali. Agarrando o Minato. Ultimate. Aí, acertei. Rasengan. Outro Rasengan. Double Rasengan.里の様子が気になるようだな。しかし、だからといってこの俺から目を離すことはできない。葛藤だな。四代目ホカゲ。里のことは三代目と里のみんなを信じるしかない。今はこいつを仕留めることに集中しなければ。 諦めるには早いぞ。三代目、いかに巨大な力を前にしてもおくしてはならん。わしらには守るべきものがおる。行くぞ。今こそ木の葉の力を結集し、里の外に奴を追いやるのじゃ。 Tá no controle de Sarutobi, que é o terceiro Hokage, né? Contra a Kyubi. Só as mais poderosas dos bijus, a 9 caudas. Então, pra nós vai ser fácil.
intensificando um pouco dos ataques da nave cauda. Então vamos lá. Nossa, tamanho do ataque de sinuca de Saratobi. Meu Deus. Pula, pula. Tá muito longe, não vai pegar ele. Agora ataque, ataque, ataque. Beleza, o life dela tá saindo. Ih, grito. Vem berrar comigo não, maluco. Foge, foge, foge. Aí. Ataque, ataque, ataque. Não foge não, Kyubi. Tá muito longe ainda. Ei, Kyubi maldito. Agora, agora, agora. Dá, dá. Caraca. Tá, chegou reforços. Pula aí. Vai, vai. Dá ali nela. Aí, garoto. Setinha azul ali, eu acho que é pra mim seguir ela. Não, volta aí. É isso aí, pé de Choji. Deixa eu usar a Kimit. Tá, aqui vai ensinar aquelas ações interativas, onde a gente tem que apertar os botões para ganhar as estrelinhas. Aí eu errei, mesmo assim deu certo. Lógico, é o primeiro boss, né? Então não vai complicar muito o jogo. Que surra tu levando. Meu Deus. Tá. Pula. Pula. Aí. Não, não. Tá muito longe. Não tenta atacar. Sarutobi. Olha assim. Meu Deus. Cuidado. Cuidado. Ah, já era. Amador chama reforço, taca fogo. Pula, pula. Vai onde tá a setinha, dá a bolinha. Pai do Kiba. Ou a mãe? A mãe do Kiba. Agora tem que apertar o botão. Bolinha, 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 bolinha. Aí, garoto. Duas estrelinhas. Aí, pegou. Aí, aproveita que ela tá com o bafão em cima de ti, dali. Não deu. Quase, quase no fim do life da kill. Aí. Acho que agora ela foi pra lá. Foi. Pra frente. Opa, só que não. Pra frente, bolinha. Vai daí.
Bolinha, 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 bolinha. Foi! Ataque! Pois é. E assim o Cube é derrotado. Por momento. B. Tá, né? ¡Sasuga-ni-ne-wari-wara-ya-ma-kono-ha-wa-ma-ken-zo! ¡Koko-da! ¡Kore-wa! ¡Keiyaku-fuin! ¡Kore-de-Kyuubi-wa-omae-no-mono-de-wa-nakunatta! この戦いは絶対に負けられない。 戦闘開始。 De novo? Vamos de novo então. Missões secretas ali. Ok. Não dá pra me acertar de 20 minutos, tô levando uma surra agora. Aí, essa aí é a ação secreta. Tem que vir bolinha. Pra cima, aí. Só que não, mas tem. Não deu certo. Assim eu sou reto. Pô, menino, assim tu me quebra. Assim, opa, deixa eu encher um pouquinho ali no substitution. Beleza, encheu. Parar de dar esse rasinho. Agora, agora vai. Aí. Smith, aí, pegou. Nossa, coisa linda. Era, mas. De novo, pô. Fácil demais, né? Falou. バイバイ。さすが四代目火影。この俺に敵ぞをくれ。キュービを引き離すとはな。だがキュービはいずれ俺のものになる。俺はこの世を滅ぶもの。あの感じ、嘘で言っているんじゃない。 今、里の外へは追いやった。次々に仕掛けるのじゃ。 やる気か!
4代目。分かってる。 迫る脅威にただの一度も臆することなく。 大切なものを守るため、最後まで戦った。ここまでは何とかできた。けど、俺のチャクラはもう。あいつは必ず止める。 俺には守らなければならないものがある。大切なものがある。守るべきものがある限り、俺は。これは英雄の物語。 最後まで諦めない。私の愛する英雄の物語。Bom, galera, acabou o prólogo, o ataque das nove caudas. Enfim, né? O vídeo vai ficando por aqui, tá? Vou pedir para você deixar o comentário, avaliar o vídeo e até uma próxima vez com mais um Naruto Shippuden. Valeu, falou. Fui.